A gravação do vídeo que vai pro YouTube já está iniciada aqui, galera. Vamos lá. Gente, fala embaixo aí, porque a gente tá gravando. Exato. Se contenham, não falem tão alto assim, vamos porque lá. A gente precisa escutar o um negócio aqui acontecendo, entendeu? Contagem regressiva, povo. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É agora, mano. É agora. Vem, Milena. Vamos ver essa bagaça. Nossa, era a intro? É a intro mesmo? Nossa mãe quer que vivamos como irmãs. Mais uma prova de que ela perdeu a razão. Venha, vamos ser uma família. Nossa, mano! Nossa, mano, que medo. Overhead. Olha. Caraca. Nossa, mano. Nossa senhora, velho. Ave, mano! Olha a skin, mano! Shao Kahn, a máscara! Que isso, velho? Nossa, que caralho que faz essa roupa? Mano, a bolotinha, a rolada, rolada! É, a rolada clássica. Ué. Do caralho, que cabelo horrível. Que isso, velho? Ela tá invisível, mano! É séria, velho! A menina virou Night Town ali. Ai, meu joelho não anda mais. Ai, meu olho. Vi no olho, mano. Cara, o mesmo a pose do Mortal 2, você viu, Caio? Nossa. Ela deu duas roladas ali, mano. Ai. Essa mulher vai ser muito roubada, velho. Mano. Toma, devora. Nossa, quando baixa ali. Lá vamos ver. Ah, referências. Referências. Ai! All day. Nossa senhora! Ah! Caralho, meu irmão! Nossa senhora, velho! Virou Blanca! Meu nossa amigo senhora. Do céu! Cadê meu crucifixo, mano? Você é louco, mano. Padre Quevedo, cadê você? Você é louco, mano. Que bagulho louco. Virou Sonic. Meu irmãozinho, vou falar com você, hein? Caraca. Nossa, que Milena é essa, meu amigo? Malandro. Na moral, não sei se vai ser roubada, mas que vai ser da hora jogar com ela, vai. Vai, vai. Ó, saiu o trailer da Milena aqui também no canal do PlayStation, ó. Agora com a... provavelmente a linguagem em inglês, né? É. Então vamos ver de novo. Vamos dar uma olhada agora em inglês. E eu quero ver a voz dela em inglês. Nossa, mano, esse sai no olho nossa, do cara, mano. Mano. Mother wants us to live as sisters. Cara, tá muito bom aí. Ah, as duas vozes. Come, let us be a family. Nossa, nossa, velho. Ela tá muito insana, cara. Mano. Olha, mano, essa furada na cabeça assim, bicho. Olha que da hora, eles velho. Melhoraram o teleporte dela, né, velho? Sim, melhoraram agora assim. Pro portal no chão. É. Dando um pau na Devora que todo mundo queria ver. É, toma, Devora. Aí, ó, tá vendo? Nossa, cara. Caramba, velho. Isso? Que golpe é esse, meu irmão? Cara, não, cara. Sinceramente, mano, olha esse capacete dela com Shao Kahn, Lance. Mano, Shao Kahn, né? Esse é o capacete de Kahn foda, tá ligado? Puta merda, cara. Nossa, eu gostei demais disso moral. Aqui, velho. Puta que pariu. Essa aqui é uma verdadeira Kahn. Nossa. Da hora. Ó, mano, bota essa parte, por favor. Vamos lá. Olha isso, cara. Um monte de sai descendo, né, velho? Ela olhando as unhas aqui, mano. Você viu aqui, ó, que ela deu a roladinha dela.
E repara só, Alanios, ela tá com uma skin diferente. Olha o cabelo dela lá, ó. É, então, eu tinha visto esse cabelo. Achei esse cabelo feio pra caramba, mas... Então, mas repara só. Eu não sei se eles vão cortar aqui na próxima, no próximo frame, ou se vai continuar a mesma luta. Ela volta com o cabelinho normal, quer ver? Ó, ó. Olha lá, o cabelo normal. Ah, eles... Ah, é corte. Não, mas não, não me pareceu corte, não, porque ela ficou invisível aqui, ó. Quer ver? Tá errado, cara. Como assim ela muda de cabelo no meio do bagulho? Quer ver, ó? Vamos lá. Aqui, ó. Ó, repara, não tem corte, ó. Ah, não, cara. Tá penteado pro lado, mano. Ah, pode ser mesmo, né? Só que do lado, do outro lado dela. Ela tá jogada com um lado só. Ah, esse do olho, mano. Mano, essa no olho foi punk, mano. Cara, essa postura dela jogando sai igual do Mortal 2, cara. Nossa, mano. Mano, o pior não é nem isso, não, velho. O pior é ela dar duas roladas, entendeu? É. Ó, aqui, ó. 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 Tá, pá, uma, duas, amplificada. É. E piu-piu. Au, rapaz. Combo ali. Olha que louco isso, mano. Mano, e esse golpe aqui dela, Lanius? Dela dando a pesada na Devora e ela passando pro outro lado lá, ó. Que louco. É, mano. Cara, olha que louco isso, cara. Mano, você viu que ela fica batendo entre os dedos, velho? Aham. Uhum. Ela põe a mão na cara e fica batendo entre os dedos, mano. Nossa, essa referência do Mortal 2, mano. Essa é do Mortal X? Ai, meu Deus. Você percebeu, Caio, que na hora que ela morde ali, fica o Fatal Blow inteiro sem o pedaço? Não reparei, não. Volta lá pra você ver. Ela morde... E ah, não, reparei, fica... reparei sim. É? Uhum. Caraca, velho. Caraca, meu irmão, eu quero ver a pose de vitória dela de novo, peraí. Essa, mano, essa pose de vitória, meu amigo. Nossa senhora, meu irmão. Olha isso aqui, galera. Sabe o que eu achei louco? A música que colocaram pra ela... No uhum. final, ela tá praticamente divando ali no final, tá ligado? Mas, meu irmão, essa Milena aqui, eu vou falar com você. Ela vai dar trabalho. Meu vai dar amigo. Trabalho, velho. E se bobear, ela desse Combat Pack, ela é a mais forte, porque ela tem tanto recurso que eu vou te falar um negócio, bicho. Eu não sei, mas ela tá parecendo, pelo menos, a mais combeira, né? Sim. Não, coisa que a gente gosta pra caramba, né? Eu, pelo menos, curto pra caramba, mano. Personagem combeiro, assim, sabe? O lance que ela tinha no Mortal Kombat X de fazer a rolada e depois conseguir emendar combo, já deu pra ver que eles trouxeram de volta. Sim. Isso é legal, cara. Caramba, mano. Quero jogar com essa mina. Cara, e ela vai ser esse uma personagem... Troço, na verdade. É, mano, essa cena aqui, amigo, credo. Olha só, ela tá olhando diretamente pra nós, mano. É, ela tá olhando pra mim aqui, Caio. Ô, Caio. É. A gente tá jogando Phasmophobia, não tá legal ver isso aqui, velho. Não tá, Caio. Eu ia falar isso agora. Ô, Caio, não tá legal, mano. Ela tá me lembrando a Beth, cara. A Beth, né? Betinha. Betinha vai aparecer no canal muito em breve, galera. Betinha. Quem aqui do YouTube não tá entendendo quem que é a Beth, vocês vão entender muito em breve no Phasmophobia. Nossa. Cara, mas é muito foda, velho. Muito foda. Cara, esse início aqui, ela falando... Então vamos ser uma família. Nossa. Nossa, mano. O sadismo da bichinha... Essa frase, velho. Dá, velho. Dá. É muito sadismo pra uma pessoa só, velho. Mother wants us to live as sisters. Brother proves that she's lost her mind. Come, let us be a family. Olha isso, mano. Olha a expressão dela, cara. Expressão fria, tá ligado? Pois é, galera. Bom, beleza então, pessoal. Esse aqui é o nosso videozinho do YouTube pra vocês aí, com a nossa reação à Milena. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam aí, se vocês curtiram a personagem. Lembrando que semana que vem tem Combatcast, provavelmente, dela, pra eles mostrarem golpes dela aí, variações e tudo mais. A gente teve um pouquinho mais, assim, de detalhes da personagem em termos de gameplay, que tá muito louco aí, né? A gente vai ficando por aqui, né, Alanios? Um beijo, ó. Gostou? Você deu uma olhada no pupinho esquerdo e direita de cada um de vocês aí. Até mais, é? Fomos!